não tem dúvidas daquilo que ela quer é a dos professores. Os professores da rede estadual de São Paulo há anos sofrem com os mesmos problemas: más condições de trabalho, salários defasados, violência no ambiente escolar. Falta um plano de carreira. A valorização da profissão de professor é essencial para o que é objetivo de todos: uma escola pública capaz de oferecer ensino de qualidade a todas as crianças e jovens. Se a luta é permanente, a mobilização também é permanente. Os professores vieram para a praça mais uma vez reivindicar os seus direitos e a manutenção das conquistas adquiridas. 22 de outubro de 2010, Praça da República, palco de mais uma Assembleia Estadual dos Professores. Esse ano nós tivemos uma falta de professores sem precedentes na história da educação. E se nós não tivermos uma conscientização muito grande e o governo uma sensibilização e uma inserção de novas políticas, os alunos e alunas do ano de 2011 vão ter mais falta de professores ainda. Será que no estado que está faltando professor faz sentido ter avaliação? Porque você faz avaliação para selecionar e ver quem é que fica e quem não fica. No caso, está faltando professor. Nós vamos jogar para fora ainda os poucos que querem dar aula? Ou nós vamos dar as condições para que ele forme, para que ele dê uma aula digna, ele tenha um salário digno, e tem que ter um plano de carreira digno, porque se está faltando, é porque falta também o incentivo na carreira. Hoje, nós demarcamos que nós queremos uma atribuição responsável e nós teremos um calendário que no dia 19 nos reuniremos aqui novamente, após a audiência no Tribunal de Justiça de São Paulo no dia 12, e no dia 19 nós refletiremos novamente e nós esperamos que esse prazo de hoje até o dia 19 o governo tenha consciência de apresentar um plano amplo, debatido, discutido, que permeie não só a questão da atribuição de aula e a garantia do ano letivo de 2011, mas acima de tudo uma escola pública de qualidade, redução do número de alunos na sala de aula, condições de trabalho e salário digno. 92 licenças por depressão. Por quê? Superlotação de salas de aula, violências, o bullying mesmo, que essa violência mais coletiva, que é a humilhação, né, que está acontecendo nas salas de aulas. O professor está cheio de um problema de pânico, não consegue dar aula. Então, quer dizer, esse conjunto de questões é que está na pauta de reivindicação. Nós não acreditamos que vai a educação melhore se não tiver um olhar para esse conjunto de questões, não é uma questão, mas o conjunto deles todos. O ciclo de palestras 2010, promovido pela subsede Sudeste Centro da APEL-ESP, traz hoje o professor Celso Vasconcelos. Professor, me fala um pouco sobre o tema da sua palestra de hoje. Nós estamos conversando sobre um tema bastante delicado, que é a avaliação da aprendizagem. E aqui nós temos dois polos, né, assim, clássicos. De um lado, aquela avaliação tradicional, classificatória, excludente, né, da coisa da aprovação, reprovação, sobretudo a ênfase na reprovação. E do outro lado, quando você tenta mudar esse quadro, muitas vezes você acaba entrando no outro quadro, que é da promoção automática, da empurração com a barriga. Então, a gente fica discutindo que o papel da escola não é nem aprovar, nem reprovar. O problema da escola é ensinar, é garantir a aprendizagem. Então, sair desse falso dilema que você coloca, devemos voltar a reprovar, devemos continuar aprovando automaticamente, a questão não é essa. Né? O que a gente pode fazer para garantir, de fato, a aprendizagem e o desenvolvimento humano das nossas crianças, dos nossos jovens e adultos? A gente até entende historicamente isso. Porque, veja bem, muitas vezes, para um professor, vamos pensar no concreto da sala de aula, para um professor, para uma família até, o que que fica? Né? Qual é a visão que tem? Ou eu vou ser firme, vou exigir e vou reprovar, ou eu vou deixar rolar, né? Vai passando, e a vida que cobre desse cidadão lá fora, que ele sofra lá fora. Se vocês tivessem que escolher para os seus filhos, quem que vocês escolheriam, gente? O primeiro ou o segundo professor? Não, eu também não sei, mas eu estou começando,
Eu estou começando pelo senso comum. Se só existe isso, se só existe aquele que é durão e que reprova, ou aquele que é frouxo, depois dessa quarta dancinha você corta do vídeo, né? Aquele que é frouxo, vai empurrando. Se vocês tivessem escolhido os filhos de vocês, qual que vocês escolheriam, gente? O primeiro. Eu preferia, sinceramente. Porque daí, pelo menos, esse cara, pelo menos, tem uma posição, eu posso brigar com ele. O outro é um frouxo, é um banana, é um dicionário. Né? Agora, foi muito bem quem colocou, é nenhum dos dois. Porque quem disse que essas são as únicas possibilidades? Né? É claro que, se a única possibilidade que se coloca é ou ser durão e reprovar, ou ser frouxão e empurrar com a barriga, eticamente, eu prefiro essa aqui. Vocês vejam, gente. Vejam a que ponto chegou a distorção. Tem pais entrando com um processo contra o Estado para que o filho seja reprovado. Isso é muito interessante. Que tem um ano que eu estou na faculdade só, então eu já convivo com pessoas que têm mais de 10, 20 anos de carreira, então eles têm a experiência para estar passando para a gente. E essas pessoas também que estão na palestra falam do cotidiano do professor e como eu estou em sala de aula, está me ajudando muito. Esse professor está sendo genial em termos de avaliação, aprendizagem, como o professor tem que se colocar na escola, como ele tem que valorizar o papel dele de mestre e conduzir o seu aluno para que essa profissão tenha cada vez mais valor. Porque atualmente o professor está muito desvalorizado na sociedade de uma maneira geral, né? Há tanto senso comum na educação. E aí você vai tocando esse senso comum, não percebendo que, na verdade, essa coisa de ficar preocupado com aprovar ou reprovar acaba desviando o objetivo efetivo da escola. O papel da escola não é aprovar ou reprovar, o papel da escola é ensinar. Veja que coisa triste, né? O que fizeram conosco, ou o que nós deixamos que fizessem conosco, chegar um aluno de 15 anos e 14, 15 anos, e ter essa clareza de que ele está na escola para barganhar. Bom, até 3, não me compromete. Veja como é triste isso. Alguém que deveria estar ávido pelo conhecimento, ainda que fosse para conseguir um emprego melhor no supermercado ou para passar no vestibular, ainda que fosse uma visão instrumental e não de desenvolvimento humano pleno, né? Ao invés disso, ele está negociando com as brechas. É muito triste isso. Qual é a real situação do professor hoje dentro da sala de aula? Quais são os principais problemas que eles encontram? A situação é muito delicada. É uma profissão belíssima. A meu ver, é uma das profissões mais bonitas do ser humano, mais dignas do ser humano, porque trata-se da formação da própria espécie, da humanização do outro. Mas, ao mesmo tempo, nós temos aí, historicamente, um processo de desmonte das condições de trabalho. E, a meu ver, é uma questão, antes de mais nada, política. A quem, de fato, interessa um bom professor? A quem de fato interessa um professor consciente e crítico, que faça um trabalho conscientizador, etc. Então, você tem, de um lado, o mundo estourando nas suas mãos na sala de aula. Do outro lado, condições básicas que são negadas. E ainda, essas condições, você acaba internalizando aquilo que o Paulo Freire, até trabalhei aqui com os professores isso, o oprimido acaba hospedando o opressor. Então, muitas vezes, o próprio inimigo do professor é o outro professor, né, nas questões do cotidiano. Então, o diretor puxa o tapete do professor, o professor boicota o trabalho do coordenador, um professor quer levar alguma vantagem. Então, você tem um jogo em que as contradições estão por todos os lados. Por isso que eu tenho defendido aqui, para discutir a avaliação da aprendizagem, nós temos que, ao mesmo tempo, discutir uma avaliação do contexto, porque o professor é o professor e o seu contexto, e uma autoavaliação. Porque a base da avaliação é a autoavaliação, o famoso conhece-te a ti mesmo. Então é um pouco nessa tensão dialética que a gente está trabalhando com os professores. Educação na TV fica por aqui. A gente volta no próximo sábado. Até lá.